Marino. Chegou a hora da candidata da Tuna, Cláudia Ferreira Maciel. Cláudia tem 15 anos. Ano passado, ela foi a terceira colocada no concurso Musa Belém 2004 e curte a adolescência ouvindo música. Está de marionete. A fantasia é baseada na situação econômica do Brasil, onde os políticos fecham os olhos para o povo pela riqueza pessoal. O estilista Jefferson Leão criou a fantasia depois de fazer uma pesquisa no jornal O Globo. A coreografia é de Reginaldo Santos. Na cabeça, um brasão estilizado. No corpo, as cores verde e amarelo lembram os modernos edifícios. No resplendor, a igreja projetada por Niemeyer. A fantasia tem também elementos que simbolizam a política brasileira e o patriotismo. A ordem dos comentários, porque eu quero perguntar logo para a Dilu uma coisa que certamente chamou a atenção de todos os nossos telespectadores. Vamos ver se você consegue explicar ou justificar para a gente, Dilu, aqueles dois braços ali na parte superior da fantasia. O que é que você pode comentar sobre esses braços aí? Bom, eu acho que não é um elemento muito feliz, mas eu acho que ele justifica quando ele chama a fantasia de marionete. Então é alguma coisa que está manipulando a moça, mas acho que não funcionou bem esteticamente. É, de acordo com as explicações lidas pelo Ismael Nino, né, tem elementos que representam a política brasileira. Talvez seja isso, braços de políticos brasileiros ali, né? Não, eu acho que é relativo à marionete mesmo, porque marionete tem que ser manipulada ali, né? País manipulado, né? Ana, o que é que você tem a dizer? Lhe agradou alguma coisa? Acho que é o momento do Jefferson Leão, né, de externar aí o que ele acha da nossa política. Mas eu acho que a gente está saindo da fome zero, então eu acho que poderia ser um pouquinho mais rico. E também é muito difícil você, essa proposta de você fazer resposta à música, quer dizer, ir atrás da letra para fazer a movimentação e gestual. É perigoso, então eu acho que o Prelva apostou nisso e é perigoso quando você faz isso. Né? Então ele usou a letra da música para fazer, para decifrar, para codificar cada movimentação. Isso é muito perigoso na coreografia. Dilu, quando se compara uma fantasia como essa com a fantasia da Assembleia Paraense, por exemplo, é até covardia, né? É, com certeza. Não existe nem parâmetro. É, mas nós visitamos os ateliês e a gente vê que a equipe que faz essas fantasias é uma equipe maravilhosa, que quer aprender, que quer, todo ano participa, há mais de 10 anos participando do concurso, prestigiando o concurso. Então eu acho também que é válido a participação. Eu conversei com muitas pessoas dessa equipe do Jefferson Leão, pessoas assim que passam dia e noite bordando as fantasias e se ajudando, uma equipe de mais de 10 pessoas. Então a gente também tem que assim, dar o aval ao trabalho dessas pessoas, né? É a Cláudia Maciel, candidata da Tuna de apenas...